Diz. Ah, isso é muito rápido. Você tem que colocar comida, você tem que apertar um sorte, você tem que comer por alma, assim. É legal. Eu comer. É? Deixa eu ver. Mostra pro pai. Oh. Olha. Esse aqui. Esse pequeno. Sério? O que é isso aí? Eu gosto de montar esse lado. Isso é das Olimpíadas, ó. Acabou as Olimpíadas. Oh, você queria fazer isso? Você vai com isso, Arthur? Eu queria escutar. Deixa eu ver o que é isso. Esse dedo aqui. Isso, ó. Vem aqui, Arthur. O que é isso? O que é isso? O que é isso? O que é isso? O que está escrito aí? O que está escrito aí? Qual é o tipo de água? Hã? Dos pets, com o coraçãozinho assim. Isso é? Aqui, ó. Ah, vou colocar o água. Olha o último. Colocar água? É, colocar água. Papai, ó. O que é isso aí? O que mais legal tem? Eu quero, pai! É legal! Carro legal? Papai, é carro... É avião legal! É legal o avião? Carro! Safe car, que legal, hein? Quando ela olha assim, rolando assim. Isso, Arthur. Isso deu um anão. É, vão ali na frente. O que é isso, Arthur? Olha, Arthur, o carro. Hã? Você coloca as coisas que você quiser. Opa, deixa eu ver. Vem, Arthur. Vem. Vem, Arthur. Esse aqui, ó, esse é pra fazer coisa de peixe gigante. Esse daqui dá pra virar na luz. Coisa assim, você coloca no lance assim. Eu não sei como é isso. Isso é igual o outro que tá lá em casa? Não, esse eu não tenho. Esse é pra de fazer peixe gome aqui, ó. Esse é um peixe gominho. Dá pra levar pra escola, passear. Não, pai. Oi, cara. Olha aqui. Ó, você pode fazer isso aqui, ó, desse. Papai. Esse sim. Será que eu tenho esse? Vamos ver outra coisa. Sabe, pai. Oh, você não é menino. Então deixa aí, vamos lá ver outra coisa, vem. Aqui, ó, que legalzinho aqui, ó. Acho que ele mexe, ó. Em cima e pega pra ver. Oh. Sei mesmo. Esse? Ah. Esse será? O que é isso aí? Falta isso. Aquele se mexe sozinho? Só você botar o nariz dele. Ali o Arthur não consegue pôr lá, ajuda ele. Tirou, ele consegue pôr. Entra! Isso. E faz quando você aperta o narizinho dele? Faz o quê? Parece que canta. Que olha, cara. Aí troquei o carrinho ali, ó. Hã? Carro. Que? Carro. Música? Olha, tem dois desses. Ó, a caixa é diferente. E esse embaixo e em cima. Mas só esse aqui tá igual. É? Olha aqui. Esse é de papel? Não, é peixe gomo. Que é isso? Em português? Hã? Que é isso em português? Não sei não. Borracha. Ah. Olha, tem de animal assim. Bastante borracha aí. Ui, eu vou fazer essa. Como que eu vou fazer? Olha, tem aqui, ó. Vendo a corna aqui. Deixa eu ver uma coisa outra. Papai. Oi. Tem que roubar o tiki. Então vamos ver outra coisa? Olha. Tá.
Mãe, vai ter que tirar um, mano. Pode? Só que você acha bonito. Isso é prato, Vitória? Fala copo, isso aí? É tudo de vidro? É. Quebra. Não, menino. É o Arthur mexe. Ó, tá escrito ali, ó, em inglês. Prato, termo, o que que é? Tem umas coisas ali, ó, shaker, fazer bentô, é, né? Não é. É, fazer bentô. Macarrão, macarrão branco. Vamos usar os biscoitos, Arthur. Tem chocolate aí. Aqui, ó. De banana? O que, pai? O que é de banana? O que é isso aí? Cereal. Cereal? Aqui, ó. Banana. Isso aí tudo tem usado, mas isso aí não é usado, não dá pra comer, né? Até biscoito de banana também, banana. Bananinha, limão. Óleo. Óleo? Bebida. Vamos lá no outro. Tá aqui, vem. Caixa no caminho. Hã? Mamãe, tá aqui não. Tá sim. Aqui nós já passamos, né? Vamos passar ali, ó. Os ursinhos aqui, ó. Urso usado. Loja usada. Né, Arthur? Os ursinhos sujos. O que tem de barato aqui, ó. Olha o que o Arthur gosta, né? O quê? Saco de beijo aí. Aqui, ó. E controle? Sim. Parte. Olha os carrinhos aqui, ó. Nossa, aqui tá. Parte de brincar com os carrinhos dele que a mãe comprou. Ah, mas ele aqui. Ah, só tirar. Vou passar pra mãe depois. Tá bom. Eu acho. Muito bem. Nossa, é verdade. Dá, deve ficar legal, hein? Arthur. Oi, Arthur. O que você achou aí? Pequeno. Estamos na loja de usado. A gente acha alguma coisa legal, né, Arthur? Né, Vitória? Eu acho uma coisa legal, meu querido. O quê? Yes, baby. Hã? Queria uma peruca? É, tem a gente ter peruca aqui, ó. Você bate? Essa. Você bate? Vocês querem minha. O quê? Porque esse era o mínimo. Mas não. Um negócio em cima. Isso daqui. Isso aí. Olha aqui em cima. Que negócio esquisito, né? O que é isso aqui, ó? Não. Aqui, ó. O que é isso aqui? Ah, não. Eu provei dois. A roupa? É. Olha aqui, ó. Vende panela. Não é usada, é nova, né? Dois lados. Né, Arthur? Panela. Pra que é isso aí? Fazer papá, né? Olha o que é papá. Papá, vem aqui. Não fala que eu não tô aqui, olha lá. Que isso? Tô panela. Para de lembrar se não tô. Deixa eu ver, Arthur. Isso aí faz o quê? Ovo, papá? Tudo. Não, isso que não faz uma panqueca. Faca. Panqueca. Você tá só. Tem aqui, deixa eu ver aqui. Ah. Traseiro. É uma bola de traseiro aí. Perfume. Olha, perfume. O que? Perinho. Perinho? O que você achou aí, Arthur?
Vamos pro outro, vamos pro outro. Olha, tem chinela havaiana, pega aqui, Vitória. Chegou! Chinela havaiana, pega aí um preto. Essa? Né? Mostra o nome aí pra câmera. Vira aí. O nome tá no meio dele. Aí. Havaiana. Havaiana. Havaianas do Brasil, hein? Vamos, entra no corredor já. É legal, pai. É legal, né, mano? É uma loja de usado, mas vende papai, tudo. Velho. Sabonete, né, papai? Sabão, o que é isso? Só de é cocô, é. Cocô, ó. É? Mas isso aí é fralda de vovô. Quem é? É, Arthur? Põe aonde, Arthur? Põe aonde a fralda? Aí. Eu achei que tem isso aqui. É mãe agora. Pra limpar o nariz ou não? Oh, não. Que isso aí? Essa. Oi. Essa é cocô. Tá bom, então vamos. O que, que é isso aí? Dora tá lá atrás. Papai. Que isso, Arthur? Olha, o pai falou que... Como você é um beta? O quê? Um beta? Ou não é mesmo? Toalha. Vai se colocar no banheiro, então. Vai se colocar no chão, Dô? Pra pisar? Aí quem gosta de colocar na mão. Tá vendo? Colocou protegido do sol. O quê? É coisa da sujeira. Sujeira da língua? É, acho que a minha tem. Tem sujeira? É, comprar. Por causa da minha é tudo branca. Olha o pincel de criança. Sué! Tem de criança na onde, ó? Ali, Arthur, ó. Cadê? Pra tirar a sujeira da língua ali, ó. Eu tenho que ter muito isso, porque as minhas línguas são muito brancas. É, pra tirar a sujeira da língua, né? Limpa. Vamos ver. Aqui no outro. Isso aqui é. Isso, eu precisava comprar um álcool, em vez de você acha um álcool, isso é minha vida. Um pote pra deixar eu em casa. Papai. Oi. Eu tô gelado. Gelado? Ali. Isso aqui é pôr na geladeira. Ah, tem coisa de maquiagem também. Mas sabe o que é isso? Deitar na cama. Pra ficar fresquinho. Uma coisa de maquiagem. Coisa de maquiagem. Maquiagem é coisa de pé. Coisa de pé. Só tem band-aid que tá precisando de band-aid lá, ó. Tá precisando de band-aid lá, tem band-aid aí, ó. Olha, pai, band-aid. É um band-aid das Olimpíadas. Olha, pai. Olha. Deixa eu ver esse. Eu vou comprar um pra mim e pro Arthur. Escova de dente. Quer comprar esse band-aidinho aqui? Esse não pra mim e pro Arthur? É band-aid mesmo? Você leva então. Aqui, ó, band-aid. Opa, é tanto. Vamos levar, a Vitória comprou pra você ali, ó. Aqui, ó. A Vitória pegou ali. Tá bom, então. Vai lá. E aqui? Oh. Aqui é de colocar no banheiro. Deixar o seu banheiro cheirosinho aqui, ó. Ah. Pra limpar o banheiro. Você vai deixar onde? Você colocar no carro, assim, ó. A Hello Kitty. Perfume de carro. Você derrubou, Zé. Caiu ali. Que é perfume. Perfume pro banheiro, pra casa e perfume pro carro. Carro, banheiro, casa. Né, Arthur? Ó, o café gelado, com gelo. Mentira. Perfume. Hã? Vamos passar pro outro agora. Tem uns que tem cheiro ruim.
Vamos, ó, porque é álcool aqui, ó. Então só isso. Ah, leva um desse aí, ó. Pega aqui um álcool, aquele. Cadê a mamãe? Tá muito aqui, ó. Parte do sapato aqui. Sapato. Sapato usado. O que é isso aí? Carro? O que é isso aí? Perfume do carro? Cheiroso? Tá bom. Ó, deixa eu ver. Pensa um pouco tudo. Deixa eu ver. Tava espirrando o olho, hein? Tá bom. Acabou? Olha aqui. Olha o que é esse? Um mini, cesta. É. Uma cestinha, pega. Ó, cheirinho com cestinha. Coloca no seu carro, só vai ficar cheirinho. Coloca até uma roupa aqui no meio. Ó, tem Bluetooth do carro. Olha o aspirador de carro. Não é mesmo, aspirador. Precisava um desse, mano. Claro? Não. Ó. Oh. Será que isso presta? 550. Mas ele tem pio. Vou mostrar pra mãe depois. Peraí, ó. Oh, deitar para não babar. É isso aí. Não vou levar no carro, não. Isso aí é mais fácil com contravesseiro colocar no carro. Né, Tur? Ó. Vamos lá. Fala, tá parte. Vem, Tur. Arthur, let's go. Carro, lâmpada. Não sei o que é isso. Máscara. Olha isso. Nem uma cama bonita? Só pintar. Comprar essa mala pra ir pro Brasil. Quem? Thank you.
Vamos aqui no... Olha, fez. Havaiana do Brasil. Quem quer comprar uma Havaiana do Brasil? Sapato. Ah, ventilador, ele viu isso bem? Se tiver casa grande, né? Olha isso, tem chato ali, ó. Vem, Tur. Tur, vem, Tur. Arthur. Barraca, quer ver? Que isso aqui? Chinelo. Tá aqui. O que é uma banana? As coisas de piscina que deve estar barato pai, agora. Pai. Hum. Se a Arthur ver, o nome dela é Dayana, ela tem isso aqui, ó. Ah, é, Arthur? Estranho. Sério, Arthur? Você viu? Pai. Oi. Na neve. Ai! Ó, cuidado de cair no pé. Não, Arthur, não, não, não. Arthur, não, não. Cai no pé. Ei, vem cá. Não, cai no pé.